Direto aqui da cidade de Campanha para mais informações e notícias de toda a região. Estou aqui em frente aqui à Igreja Catedral, aqui na Praça Dom Ferrão. A gente vai estar aqui fazendo a cobertura exclusiva aqui do grupo de atletas do Runner, que é a quinta edição. Então, como que seria isso aí? Eles são atletas, eles já fazem corridas pela cidade, eles participam de campeonatos e eles resolveram aí, através de uma história linda deles aí, de fazer uma corrida daqui de Campanha até em Aparecida, em São Paulo. É mais de 200 quilômetros correndo. Claro, eles vão ter um revezamento entre eles, são mais de 12 participantes. Além disso, também tem acompanhantes, tem o pessoal aí que faz aí também o apoio com o carro, né, com alimentação, água, tudo para poder trabalhar, né, e fazer aí esse esporte tão maravilhoso que até no final, aí, até em Aparecida, eles cumpram esta etapa. Então é a quinta edição, daqui a pouquinho, às 6 horas, eles saem daqui da cidade da Campanha até Aparecida, em São Paulo. Então a gente vai conversar aí com o pessoal, com os atletas, um dos mais velhos aqui do grupo também vai dar uma entrevista para a gente. Daqui a pouquinho a gente volta com mais esses detalhes sobre, né, essa quinta edição, que é o Desafio Runner, que são os atletas daqui da cidade da Campanha, tá certo? Daqui a pouquinho a gente volta. Voltamos aqui agora com o atleta Marcelo e com seu pai, né, que é o Sérgio. Marcelo, e aí, quantos anos vocês estão aí fazendo essa corrida aí até Aparecida? Então, a gente está no quinto ano desse desafio, né? A gente espera que dure aí por bastante tempo. A gente está com esse grupo, está fechado já, desde a primeira edição. Então, vamos manter, ver até onde a gente consegue ir, né? Outra coisa, são quantos atletas? A gente está em 12 atletas e a gente corre em dupla, então serão 6 duplas. E é a quinta edição, né? Isso, quinta edição. E como é que vai ser esse desenvolvimento aí? Vai ter um revezamento? Como é que é? Exatamente. Cada dupla corre 5 quilômetros e vai trocando. Então, no geral, vai dar uns 40 quilômetros para cada pessoa. E vai ter um carro também de apoio? Isso. Serão 3 carros de apoio que ajudam a gente pelo caminho inteiro. Alimentação, fruta? Aí é tudo por conta nossa. Aí cada um tem uma dieta diferente, né? Então a gente vê o que é melhor para cada um e leva. Bom, ô Serginho, pelo menos, pô, o pessoal, nossa, admira demais o senhor. Como é que é estar aqui com essa equipe grande, né? O pessoal aí, né, são todos mais novos, né? Desculpa, né? Às vezes, por causa de idade e tal, mas o senhor, eu acompanho o senhor, você está sendo exemplo para os seus filhos, né? É um desafio muito gostoso, né? É, eu sou o pai dessa brincadeira aí. É, eu que lancei esse desafio pessoal, 40 anos de corrida, e o pessoal pegou, então a gente está aí para mais um desafio esse ano. Tradição manter. Tradição manter. Outra coisa, vocês querem agradecer algum apoio? Vocês têm alguém que está apoiando, né? Uma empresa, né? Ou tudo é por conta? Não, a gente é tudo por conta. É, né? Tudo. Inclusive o apoio é os próprios atletas mesmo, não tem... Faz por amor, né? Amor ao esporte. Isso, por amor ao esporte. Desafio de amor ao esporte e fé também, né? E aqui o horário de chegada lá, vocês têm previsão? É, na hora do almoço ali, por volta de 11h30, meio-dia. É, são 17 horas que a gente gasta daqui lá. Uns 200 quilômetros? 200 e pouquinho. Outra coisa, e as esposas, as namoradas, as noivas, como é que é essa situação aí? Não, só fica no apoio em casa, né? Expectativa, saudade. É, só no telefone, né? Outra coisa... A gente não leva ninguém. Outra coisa, depois que vocês chegam lá, o que é a primeira coisa que vocês vão fazer? É a missa, né? Não é. Não? A primeira coisa é comer bastante. Né? Comer bastante? É, porque a gente chega um pouco. Muito cansado. Muito cansado. A missa a gente vai no outro dia. No outro dia. Por causa da pandemia também, tem que ver como é que tá lá, né? Se tá liberado. Então, todo ano a gente chega lá, posa lá e no outro dia de manhã, aí sim, a primeira coisa é a missa. Aí volta correndo. Não, não. Não? Aí volta no carro. Mas já pensaram nisso, de voltar correndo? É. A gente até pensou em fazer um ano voltar, de lá pra cá. Só que a gente viu que daqui pra lá era melhor, porque chega lá, já chega na Basílica, né? Aí fica melhor o desafio. Outra coisa, Sérgio, você tem alguma, assim, Nossa Senhora, né? Você é devoto. Você foi, ela te realizou alguma, né, pedido para isso? Não, eu
Eu, particular, não é promessa de ir correndo, não. É, a gente muita tem... Pergunta, né? É, não, a gente tem fé. É, no primeiro ano até eu estava machucado, achei que não ia aguentar, mas eu consegui fazer o percurso inteiro e a gente tem a fé, mas não é promessa. De qualquer modo, é força dela também. Né? Com certeza. Pra manter a tradição. Sim, sim. Aqui, boa sorte a todos aí, os atletas principalmente. Aí, ó, pessoal, vamos apoiar as empresas privadas, prefeitura municipal, Câmara de Vereadores, porque esse pessoal aqui, esses meninos precisam, tá? Principalmente, pelo menos um apoio, né? É isso aí, vamos lá para mais um ano. Estamos aqui com o Veltman, parece que ele não é de campanha, é isso mesmo, Veltman? É isso mesmo. De onde que o senhor é? Sou de Santa Rita, Sapucaí. Exclusividade. É. Por que que você veio para cá para correr daqui para Aparecida e não de Santa Rita para lá? Eu conheço esse pessoal há 4 anos, e há 4 anos eu faço o mesmo percurso com eles. Uhum. É uma turma de amigos que a gente resolveu fazer esse desafio, e todo ano eu tô firme aí. Tá quinta edição, então? Quinta edição. Então você tá quatro vezes já que você fez, então você falhou uma, né? Da segunda para frente. Exatamente. Outra coisa, e em casa, como é que é? O pessoal incentivou? Incentiva, minha família tá junto comigo, a esposa veio, meus filhos, e estão sempre comigo. Qual que é a idade? Eu tenho um filho de 21 anos e uma filha de 17. E você? 45. 45? Não parece? Eu tô precisando correr também para poder melhorar aqui a disposição. Porque eu não consigo fazer isso que vocês fazem, não. Aqui, como é que é o seu treinamento? Todo dia? Todo dia eu faço uma atividade física. Alimentação? Alimentação regrada, eu faço atividade de corrida 3 a 4 vezes por semana e vivo essa vida regrada faz 20 anos e mais 45 anos aí. Aqui, Santa Rita inteira está em peso te aguardando, como é que está lá? Sim, a gente tem um grupo lá de corrida também, eu anuncio que a gente vai, tá todo mundo dando força também lá também. Você tá vendo o tempo aí, isso aí não vai atrapalhar não, né? De maneira alguma. Mais motivação, hein? Motivação. Chuva, calor, o que for. O que for, não, estamos firmes. Tá acostumado. Tá acostumado. Então, beleza, viu, Velho? Estamos aí com o Velho, Santa Rita, Sapucaí, direto em campanha, para você ver. Mais, né, um atleta aí, unindo aí com o grupo, né, que é o desafio Runner. Então, ele está aqui na quinta edição. Sexta edição tem? Claro, com certeza. O ano que vem estamos aqui. 7, 8 e vai embora. Vai embora. Trazer a família toda, né? Sim, sempre. Aqui, então, brigadão aí, ó. Boa sorte a todos aí. A gente vai acompanhar um pouquinho só, né? Até aqui a metade, né? O comecinho aqui. E depois a gente continua na internet, né? Porque com certeza vocês vão estar aí com fotos, né? Sim, divulgando, sim. Né? Você tem algum apoio lá de Santa Rita? Alguém que você quer falar? Não? Ou um site, Facebook que você quer divulgar? Não, lá é mais o grupo que a gente tem lá, é o grupo dos dinossauros e o grupo dos pipoqueiros. Dinossauro e pipoqueiro, tá tudo no Facebook? Tá tudo no Facebook. Ai, que bom, hein? Então tá beleza, a gente vai seguir lá e então daqui a pouquinho a gente começa aí, né, essa corrida aí pra Aparecida, né? Obrigado, viu? Estamos aqui com Carlos Iola, mais conhecido como Iola, lá em Santa Rita, ó. Qual que é a idade, qual que é a expectativa de hoje, a quinta edição, como é que é? 49 anos. Ah, expectativa boa, né? Tá acostumado, né? Povo é chique. Vamos lá. Todas são 5 edições que você fez? Não. Essa é a terceira, porque nós somos de Santa Rita, né? É da terceira pra frente. Isso. O Veltman foi convidado e o Veltman me convidou. Vai continuar? E vou continuar, se Deus quiser. E de Santa Rita Aparecida faz 29 anos que eu vou sem parar. E já fui 11 vezes e voltei de Santa Rita Aparecida. Ó, batendo recorde, hein? E esse ano, dia 3 de setembro, eu já estive na Aparecida a pé de Santa Rita Aparecida. Nossa senhora, dá, até dói a arma aqui. Coragem, eu não aguento essas coisas. Não, mas não aguenta, se Deus quiser. Então tá beleza, então. Beleza. Vamos lá tomar a benção do padre. O padre Bruno vai dar a benção agora dos atletas e vai acompanhar. Vou acompanhar, se Deus quiser.